Essas fotos são uma lembrança das amigas que trabalhavam nas lojas Irmão Bartnik, em Mafra, Santa Catarina. A loja ficava mais precisamente no Alto de Mafra, na Praça Lauro Miller. O senhor Antônio Bartnik era o diretor-presidente da empresa Irmãos Bartnik, ao lado de seu irmão Alfredo Bartnik. Moradores da época lembram que a principal loja vendia de tudo, digamos assim. O grupo tinha fábrica de licores, cervejaria, posto de combustíveis, loja de ferragens e materiais de construção, loja de roupas, armazém. Na cidade vizinha, em Rio Negro, ficava a loja de eletrodomésticos dos irmãos Bartnik. De fato, o grupo era uma potência. Até na concessionária da Volkswagen eles tinham parte. Anos depois, algumas das vendedoras da época voltaram a se reunir. Nessas fotos, vemos alguns desses registros. O grupo se reúne mais de uma vez por ano, até hoje, em cafés de confraternização. Essas fotos são do arquivo particular de nossa família, doadas para esse registro e manutenção histórica pela minha tia Jane, a vendedora Maria Janir de Carvalho. Ela foi registrada no grupo Irmãos Bartnik em novembro de 1960 e lá trabalhou até o dia 31 de março de 1967. Maria Janir nasceu em 7 de junho de 1942. Dona Jane, como ficou conhecida, faleceu em Joinville no dia 2 de abril de 2020.